Andei descalço pisando na lama, a minha fama Jesus preparava. Cada palavra que eu falava orando, quase chorando Ele me abençoava. O que é dos outros não serve pra mim, o meu suor que hidrata a minha arte é que Jesus já fez demais por mim. Ele faz tudo, só não faz minha parte. Senhor, muito obrigado pelo dom da vida, o prato de comida, o lençol que me aquece.